Curta a 98 Web. 24 horas de rock, pop e muito mais. Baixe o app ou acesse pelo site 98fmapucarana.com.br. Fundamental pra mim é ser feliz. É viver bem com alegria. É ter tudo de bom. Cheia de amigos, cheia de alegria. Fundamental pra mim é realizar um sonho. Fazer você feliz é fundamental pra gente. Lojas MM Mercado Móveis. Usuários do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro. Utilize o cartão Passe Fácil. É mais rápido, fácil e muito mais seguro. Faça já seu cadastro na loja central da Val, ao lado do terminal. A loja fica na rua Rio Branco 652. Não perca tempo, torne sua viagem mais rápida e segura. Importante, com o cartão Passe Fácil, em caso de perda ou roubo, você pode recuperar seus créditos. Mais informações pelo telefone 3047-3177. Val, transporte de qualidade e presente sempre que você precisa. Rede Saúde! Rede Saúde! Grandes ofertas da Rede de Farmácia Saúde! Rede de Farmácia Saúde! Pomada Hipogloss 90 gramas, R$ 27,39. Absorvente Always básico com abas, leve 8, pague 7 por R$ 2,98. Desodorante Aerosol Giovanna Baby, R$ 9,45. Rede de Farmácia Saúde! 6h57, bom dia. Para fazer uma cidade melhor para você, a Apucarana conta contigo. A coleta do lixo orgânico e reciclável da prefeitura cobre toda a cidade, evitando assim que o lixo se acumule nas ruas. Mas sabe como pode ficar ainda melhor? Com a sua ajuda. Separe o lixo reciclável do lixo comum em sacos plásticos e deixe em frente à sua casa somente nos dias que a coleta passar. Melhor ainda, se você puder passar na Cucap, já pegue lá um sacolão, aquele bag do lixo reciclado, para você juntar o reciclado. Eles vão só despejar o reciclado e deixar ali o sacolão de volta para você. Assim você evita mau cheiro e doenças, deixa tudo num lugar só e contribui para o processo de reciclagem. Apucarana e você, juntos, fazemos uma cidade melhor. Você já conhece o Clube Condor? O clube de descontos que oferece ofertas exclusivas para você? Com o Clube Condor você tem preços diferenciados em centenas de produtos. E é muito fácil participar. Basta acessar clubecondor.com, cadastrar os seus dados e aproveitar as ofertas. Você também pode fazer sua inscrição nos totens das lojas do Condor. Depois, é só informar o seu CPF no caixa no momento da compra. Faça parte do Clube Condor e economize ainda mais. Começa agora, Bom Dia Cidade. Um jornal do jeito que você quer. Notícias local, regional, nacional e internacional. Bom Dia Cidade. Jornalismo de conteúdo. 6h58, 6h59 já. Bem-vindos ao Bom Dia Cidade de hoje. Dia 28 de março de 2019. Tá frio lá fora, 17 graus, a sensação térmica é de 16 graus. É um ventinho gelado, mais um céu claro. Vamos saber daqui a pouquinho como é que fica a previsão do tempo para você que acorda todas as manhãs com a gente. 91% a umidade do ar nesta quinta-feira. São destaques de hoje do nosso noticiário. Região, casos de dengue aumentando. Apucarana confirmando 7 casos também registrados na cidade. 7 da manhã, bom dia, Silvinha. Bom dia, César. Bom dia, Cadu. Bom dia, cidade. Uma ótima quinta-feira para todos nós. Daqui a pouco nós vamos conversar com o Oscavo. Ele que é do projeto Gol na Vida e hoje vai ser realizada uma palestra muito bacana com o Baiano, que é ex-jogador de futebol também. Ele fala com a gente e faz um convite especial, que é uma palestra motivacional que vai acontecer na Praça Céu. E o detalhe, é gratuita essa palestra, então todos estão convidados a participar. Daqui a pouco também a gente vai conversar com a Tatiane e com o Denilson. Eles são pais do pequeno Vitor Gabriel, de apenas 30 dias. E olha só que apuro. O nenenzinho deles
acabou engasgando com leite e a mãe ligou imediatamente para a polícia militar e a soldado Paula acabou ajudando a salvar a vida desse bebê. E daqui a pouco você confere toda essa história emocionante, além de outras informações. 7:01 agora. Bom dia, Cadu. Bom dia, César. Bom dia, Silvia. Bom dia, os nossos ouvintes. Bom dia, cidade. Daqui a pouco a gente traz as broncas da área policial. Ontem, polícia militar cumprindo mandados de busca e apreensão. Muita droga apreendida, 3 elementos presos. Tivemos diversos casos aí de furto, além de violência doméstica e ameaça. A gente também vai estar falando ontem no gabinete do prefeito Júnior da FEMAC, ele autorizou obras que ultrapassaram R$1 milhão de recursos livres do município. Daqui a pouco a gente traz os detalhes dessas obras. Vamos estar falando de futebol. Ontem, 2 clubes anunciando contratações. O São Paulo resolveu pagar o Pato. São Paulo fechou com o Pato. E o Santos anunciou a contratação do lateral esquerdo, Jorge, ex-Flamengo. A gente vai estar falando dos resultados aí da Libertadores, também do Campeonato Paulista, mais 2 classificados ontem. São Paulo classificou, Corinthians sofreu, mas classificou. Semifinais serão definidas datas e horários no dia de hoje. Ontem, o Apucarana Esportes apresentou Marcos Assunção, pois é o ex-jogador de Palmeiras, Santos, Betis da Espanha, vem para trabalhar na diretoria do Apucarana. Daqui a pouco a gente traz mais detalhes sobre essa contratação aí do Apucarana Esportes. 7:02 agora. Você no Bom Dia Cidade. Com tudo isso e muito mais, você é convidado a participar conosco também. A sua crítica, a sua sugestão, a sua reclamação são muito bem-vindos no Bom Dia Cidade. Através do WhatsApp mais fácil, 43 99108-3315. Também, se você quiser interagir pelo Facebook, fique à vontade. Nossa timeline está à sua disposição também. Mande seu bom dia, daqui a pouco você participa com a gente por aqui. 7:02 agora. Informação. Bom dia, cidade. Entretenimento. Bom dia, cidade. A notícia do jeito que ela é. Bom dia, cidade. Ontem, o governador Ratinho Júnior anunciou ações para crianças e para famílias no estado. O estado do Paraná também está promovendo novas leis para promover o turismo do Paraná, garantindo que mais pessoas tragam divisas para o estado do Paraná também dessa forma. O estado que amplia negócios para atrair empresas da Alemanha, quer dizer, são notícias boas para o Paraná. Ontem, aqui na Prefeitura de Apucarana, também uma reunião reunindo moradores com notícias boas também de infraestrutura, muito esperadas também pela nossa comunidade, né, Cadu? Sim, ontem o prefeito Júnior da FEMAC reuniu aí diversas pessoas do primeiro escalão do município e também com a imprensa e anunciou aí obras em diversos pontos do município, obras que, totalizando todo o valor, ultrapassam R$1 milhão. Ele começa falando aí sobre as obras do Jardim Interlagos. Uma delas são o asfalto nas ruas que não tem asfalto. Uma outra é a manutenção das ruas que já existem, né? E a outra é cobrir os paralelepípedos das ruas. São 3 ações. Nessa ação da pavimentação em ruas que não tem o asfalto, nós começamos a gestão Beto Preto 6 anos atrás com 97 quilômetros de rua sem asfalto. Nós já fizemos 85 em torno disso. E com esses 2 quilômetros agora, vão faltar em torno de 10 quilômetros. Parque Berté, algumas ruas do Parque Industrial Norte, Parque Galã, tudo isso dentro do nosso planejamento. E nós estamos então guardando dinheiro para fazer essas obras tão importantes. Quando a gente fala do bairro para o centro, esse é um conceito estruturante da nossa gestão. Significa que os bairros da cidade têm que ter a mesma condição, a mesma urbanização do centro da cidade. Todos que moram nos bairros ou no centro, todos têm a mesma dignidade, todos têm a mesma importância. Então a gente fica muito feliz de estar soltando essas obras. R$ 960 mil, R$ 967 do Recanto Mundo Novo, uma obra importante. O restante da Avenida Mato Grosso, Rua Costa Rica, México, Equador, uma parte da Itararé, tudo ali agora vai ficar asfaltado. E lá no Interlagos, duas ruas que dão acesso à escola nova, R$ 5 milhões de investimento, graças ao deputado Sérgio Souza, e a nossa UBS nova,
uma obra conseguida pelo Dr. Beto Preto. Então, é esse time trabalhando para que a Apucarana vá cada vez mais à frente, para que a Apucarana possa comemorar a sua história, os seus 75 anos, e possa se olhar e se admirar, falando com muita sinceridade. Muita falta de planejamento aconteceu na nossa cidade, o que gerou essa falta de obras e um montante de dívida muito grande. Só esse ano nós já pagamos 4 milhões e 900 mil reais de dívida. Só no mês de março, mais de 1 milhão e 600. Todo dia a Apucarana paga mais de 50 mil reais de dívida. E isso pesa nos cofres públicos. É por isso que às vezes a obra não sai na velocidade que a gente queria. Mas com fé em Deus e com a ajuda da população e o trabalho da nossa equipe, nós estamos conseguindo vencer os obstáculos e fazer a cidade avançar. Mesmo na crise, a cidade tem avançado bastante. Quem também falou foi a presidente da Associação de Moradores do Residencial Interlagos, Elizabeth Souza, comentando a respeito das obras que acontecem no bairro. Venho cumprimentar a nossa obra que está lá já, a nossa UBS, né, já em finais, né? Logo a gente vai ter os dias aí já para inauguração. E a nossa escola também, que já está em andamento. E agora o Livelto acabou de falar que já iniciou a obra do asfalto lá, né? Então isso é muito importante e a comunidade só tem que agradecer, porque vai ajudar muito, né, no acesso à nossa UBS, à nossa escola. Isso é muito bom. Vai ser bastante usada esse local, porque a UBS vai ser todos os dias, a escola também. E futuramente nossa também, né? Por que não? É muito bom, muito importante, estamos muito felizes. Me lembro, já tem 16 anos que eu moro lá, muito gratificante ver o nosso bairro crescer. Até me emociono quando eu ando no bairro, porque dá a impressão que tem quarteirão inteiro ali que eu não vi crescer. É, parece que plantou aquelas casas lá. Isso é muito bom, porque é um lugar que a gente escolheu para morar. Crio minhas filhas lá, hoje crio meu neto. Acredito que meu neto vai ser também um aluno lá da escola Interlagos. E a gente só tem que agradecer mesmo. Estamos aguardando, ansiosos. E eu tenho certeza que a próxima agora vai ser a nossa Cristiano Kuzma. Assim. E nós só temos que ficar felizes com toda essa benfeitoria que está vindo do nosso bairro. Só tem a acrescentar, né? Valoriza bastante o bairro também. Isso é muito importante para todos. Bom, o prefeito Júnior da FEMAC também fala de obras que podem contemplar aí o Jardim Cidade Alta. Temos a Pinheiralcária, que é uma avenida importante. O Avançar Cidade está caminhando. No Brasil as coisas às vezes demoram um pouco, né? Nós já estamos com um ano de análise desse projeto importante, que vai fazer a Pinheiralcária nova. É um dinheiro do governo federal, mas a gente tem certeza que mais dia, menos dia, algumas semanas, esse dinheiro vai ser liberado. E também o Jardim Santiago, isso é do Avançar Cidades. Temos duas obras importantes do Paraná Cidade. Uma delas foi finalizada a parte técnica, que é a rua Nova Ucrânia, Avenida Nova Ucrânia. Vai ficar nova, bonita, uma rua com 20 metros, uma via com 20 metros de largura, 12 de asfalto, né? Então, linda. E a outra que é a Nova Ucrânia, que agora entra na fase final da parte técnica. Então, tudo isso são obras importantes da cidade de Apucarana. Além, claro, das escolas, dos CMEs, dos postos de saúde, as praças que nós estamos fazendo, enfim, fazendo a cidade girar. É isso que nós temos cuidado, continuando esse grande trabalho, Dr. Beto Preto, da nossa equipe. 7:09 agora. Bom, é claro que a reportagem aproveitou para cobrar o prefeito também sobre melhorias no contorno norte, já visto que há pontos perigosos ali e obras que foram prometidas já há quase um ano e até agora ainda não saíram do papel, infelizmente, Cadu. É, até porque esse projeto de revitalização da Pinheiralcária, existe um projeto que já foi encaminhado aí até o governo do estado e também ao governo federal para que a Pinheiralcária seja a nova entrada da cidade. Para que tenha acesso através do Bonezão pela Pinheiralcária, para que se torne dupla ali a Avenida Brasil. Esse trecho que sai do Afonso até o Bonezão, a ideia é tornar sentido único, sentido Apucarana-Arapongas, e quem vem no sentido Arapongas-Apucarana tem acesso pela Pinheiralcária. São diversos projetos, inclusive a gente teve aí no último fim de semana um acidente grave com duas vítimas fatais no contorno norte, que faz parte dessa região, e o prefeito também fala sobre as obras que podem contemplar essa região. É uma reunião fechada, onde nós queremos conversar com o DR francamente sobre o contorno norte. Nós temos a vontade de fazer obras ali, mas não é da nossa competência. Existe um impeditivo legal. Agora, ou o
DR faz as obras, a nossa engenharia está aqui para ajudar, para apoiar, ou se eles não puderem, por alguma situação, fazer a obra, que nos dê a autorização para nós fazermos as obras. Porque nós não podemos mais. Aquele contorno, quando foi feito, a Apucarana tinha 30, 40 mil veículos. Talvez nem isso. Hoje nós temos 84 mil veículos só de Apucarana. Apucarana é uma cidade regional. O que é uma cidade regional? É como Londrina e como Maringá. É uma cidade que serve de apoio para todo o Vale do Ivaí. Então nós estamos falando, se Apucarana tem 135 mil habitantes, nós estamos falando de mais 130, 140 que usufruem aqui do serviço da cidade. Banco, saúde, todos os serviços, o nosso comércio, todo o serviço. E essas pessoas trafegam por essas vias. Então nós precisamos de uma atualização do contorno norte. Precisamos de ações emergenciais e ações de médio e longo prazo. Então essa reunião amanhã com o DR vai ser uma reunião importante. Perdemos agora, por fim, a Marinês e seu esposo, duas vítimas, tantas e tantas pessoas que nós perdemos ali. Eu lembro de um amigo meu, Edmar Caniato, que trabalhou na FEMAC quantos anos? Morreu ali num acidente bobo, porque tinha um buraco no apostamento. Então tudo isso vai ser tratado nessa reunião e queremos partir para a solução. A prefeitura está disposta a ajudar nessas obras. Então tá aí o prefeito Júnior da FEMAC falando dessa reunião que pode acontecer, que vai acontecer com o DR, Departamento de Estradas e Rodagens, para melhorias na região do contorno norte. Ele até comentou ali sobre acostamento. Para quem frequenta aquela região ali, tenta ter acesso ao núcleo Afonso Alves de Camargo pelo contorno norte, sabe que não existe acostamento, não tem como, você para em cima de buracos, e quando você tenta entrar, cruzar a pista para ter acesso ao Afonso, logo vem algum carro, algum caminhão em alta velocidade no sentido contrário. É muito perigoso e precisa, sim, de atenção aí das autoridades. 7:12 agora. Você no Bom Dia Cidade. Bom, ontem, ainda falando sobre assuntos envolvendo aí o prefeito, envolvendo a nossa cidade, o prefeito inteirado dos problemas que a cidade está passando, inclusive indo para as redes sociais, interagindo com a comunidade, com a população, dando um feeling ali, sentando, sentindo de fato o que está rolando e o que está acontecendo na cidade. E falou-se muito sobre a UPA, Silvinha. Isso mesmo. Ontem, durante uma live, uma transmissão ao vivo do prefeito nas redes sociais, ele falava sobre o contorno norte, sobre essas obras que ele disse há pouco. E várias pessoas, durante essa live, perguntou a ele sobre a UPA, né? Quando o sistema lá ia melhorar, o que estava acontecendo, porque existem muitas pessoas, muitas reclamações. E o prefeito respondeu essas pessoas e ele disse que está trabalhando para melhorar a UPA dentro de poucos dias. Ele disse que teremos novidades importantes em relação ao atendimento ali da unidade de pronto atendimento da UPA aqui de Apucarana. Então ele respondeu durante essa live que em breve teremos novidades e, claro, todos nós estamos ansiosos para essas melhorias ali na UPA. Bom Dia Cidade. Jornalismo de conteúdo. Sete e 14 agora. Bom, a gente já vai trazer a previsão do tempo para vocês. Antes da gente falar da previsão do tempo, a gente vai falar sobre a dengue. Casos que têm assustado na nossa região. Londrina tá horrível, aumentando aí vertiginosamente a cada semana. Agora a região de Londrina, Jacarezinho também, dezenas de casos confirmados. Silvinha, são todos autóctones esses casos? Olha, segundo a assessoria de Jacarezinho, a Jacarezinho já registra 13 casos confirmados de dengue e esses casos foram confirmados pelo Laboratório Central do Paraná e outros 27 confirmados por testes rápidos. Ao todo, são 40 casos confirmados de doença lá na cidade. O município ainda tem outros 34 que aguardam a confirmação do LACEN, do laboratório, e as informações foram divulgadas ontem, né, pela Vigilância Epidemiológica do município. Ainda segundo as informações, são 111 notificações e outros 37 casos já descartados. A recomendação, claro, é não deixar focos de água parada
e organizar uma rotina de limpeza semanal nas residências e locais de trabalho. Lá o município, Jacarezinho, está intensificando a conscientização, a limpeza, o fumacê, enfim, tudo que pode ser melhorado na região para combater aí a dengue. Mas, claro, para combater, cada um precisa fazer a sua parte, que é manter os quintais limpos, não deixar a água parada e fiscalizar não somente seu quintal, mas o quintal também do vizinho. 40 casos em Jacarezinho é muita coisa. Bom dia, cidade. Em Apucarana, a Autarquia Municipal de Saúde confirmou ontem 7 casos de dengue. 3 deles são autóctones, quer dizer, casos que foram contraídos no município. Pessoas daqui e aí acabaram sendo picados, literalmente falando assim para ficar fácil de compreender, foram mosquitos contaminados no município. 4 casos desses são importados, que vieram aí contraídos de outras cidades. Gente daqui que foi para fora e voltou doente com dengue para Apucarana. São os primeiros casos deste ano epidemiológico, que começou em agosto do ano passado. Segundo a coordenação da Vigilância Epidemiológica, o município já realizou ações de bloqueio nos bairros onde a doença foi registrada. Como nós trouxemos aqui várias vezes o Luciano falando sobre o assunto, antes da confirmação dos casos, quando há suspeita, a ação já é realizada, desde o fumacê até os trabalhos realizados de bloqueios e verificação nas residências. Casos confirmados foram no Jardim Kennedy, Jardim Aeroporto, 2 casos, Núcleo Parigô de Souza, 2 casos também, Jardim Tibagi e Centro. Quer dizer, tá bem distribuído, né? Os resultados positivos foram encaminhados pelo Laboratório Central do Estado na segunda e na terça-feira. É claro, apesar da preocupação com casos nas cidades vizinhas, a situação de Apucarana não é alarmante. Como Arapongas, que já tem registros da doença confirmados, por exemplo, Londrina, agora, como a Silvia bem pontuou também, por Jacarezinho. Temos que tomar cuidado. Todo cuidado é pouco. Se não fizermos a nossa parte, pode ter certeza que o mosquito fará a parte dele e vai sobreviver. Bom dia, cidade. E a previsão do tempo? 7:17, segundo os meteorologistas, nesta quinta-feira, o tempo no Paraná apresenta ainda condições semelhantes às registradas ontem, com possibilidade de alguma chuva isolada à tarde, mas na região ao leste do Paraná. Em relação às temperaturas no estado, seguem mais amenas entre os setores sul, sudoeste e parte do leste. Isso por causa de uma maior presença de nuvens, enquanto que para nós, o norte e oeste do estado, a elevação das temperaturas é bem maior. Isso significa que hoje teremos um dia com temperaturas novamente aí dos 30 graus, com sensação térmica de mais calor. Pode ser que esse calorão provoque aí pancadas de chuva à tarde, mas a maior parte do tempo hoje vai ser de tempo aberto, tempo firme e com sol aparecendo. E para sexta-feira, segue essa mesma previsão. Calor, temperatura aí na casa dos 30 graus, com o sol aparecendo. Nesse momento, tempo aberto também em toda a nossa região, aeroportos de Londrina, Maringá e os principais de São Paulo estão operando normalmente. 7:19 agora. Cotação do mercado econômico. Patrocínio Forcount Criptomoedas. 7:19, Cadu, atualiza para nós aí como é que deve ficar o mercado hoje. Ontem a bolsa perdeu muito, o dólar subiu muito por conta do recuo do Congresso, senhores deputados, Rodrigo Maia, que ele puxa de lá e puxa de cá, enfim, ninguém sabe mais quem tem razão com relação à Previdência, até a ameaça do Paulo Guedes sair do governo, caso o Bolsonaro não insista nas reformas que, segundo ele, devem ser feitas. Mercado instável, como é que fechou o mercado asiático hoje? A gente começa falando do mercado asiático, o principal índice da bolsa australiana, SPASX 200, fechou aí essa quinta-feira em alta de 0,65%. Já a bolsa japonesa, o principal índice Nikkei 225, fechou em baixa de 1,61%. Lá na Europa, a gente tem o principal índice da bolsa alemã, o DAX, abrindo em leve alta de 0,60%. Principal índice da bolsa britânica, Bolsa de Londres, abrindo em alta de 0,87% nesse momento. Principal índice da bolsa francesa, CAC 40, está abrindo em alta de 0,45%. Aqui no Brasil, ontem tivemos o dólar fechando o dia em alta de 2,27%, cotado a 3,95. Peso argentino fechou em alta de 0,11%, cotado a 9 centavos de real.
O euro fechou em alta de 2,88%, cotada a 4,49%. A Bovespa fechou em baixa, 3,57%, 91.903 pontos. E neste momento, para você aí que está investindo em criptomoedas, o Dash, neste momento, vale R$378,13, uma valorização de 0,38% na última hora do Dash. 7:20 agora, nós já voltamos. Atenção você que é ousado em investimentos e quer ganhar dinheiro. Chegou a hora de investir em moeda virtual. A criptomoeda está acessível no Brasil para todos. Com uma moeda, você já consegue um rendimento médio de até 0,5% ao dia. Por exemplo, na poupança, rende menos disso por mês. Criptomoedas, sucesso no mundo. Agora acessível para você. Ligue para 43-999-36-8884. Em um trabalho voluntário, sem qualquer remuneração, a diretoria do Sindi Rural, a Casa do Produtor Rural de Apucarana, Califórnia, Cambira e Rio Bom, tem conquistado através da FAEP importantes benefícios para a categoria que a maioria dos associados sequer fica sabendo. A manutenção do Código Florestal, o uso correto de defensivos agrícolas, a retirada da vacinação contra a febre aftosa são apenas alguns desses benefícios. Faça parte da família do Sindi Rural. Neste ano serão muito mais inovações e avanços para melhor servir o associado. Participe desse trabalho. Sindi Rural, na união de todos, a conquista de cada um. Fundamental para mim é ser feliz. É viver bem com alegria, é ter tudo de bom. Cheia de amigos, cheia de alegria. Fundamental pra mim é realizar um sonho. Fazer você feliz é fundamental pra gente. Lojas MM Mercado Móveis. Usuários do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro. Utilize o cartão Passe Fácil. É mais rápido, fácil e muito mais seguro. Faça já seu cadastro na loja central da Val, ao lado do terminal. A loja fica na rua Rio Branco 652. Não perca tempo, torne sua viagem mais rápida e segura. Importante, com o cartão Passe Fácil, em caso de perda ou roubo, você pode recuperar seus créditos. Mais informações pelo telefone 3047-3177. Val, transporte de qualidade e presente sempre que você precisa. 98. Rede Saúde. Grandes ofertas da Rede de Farmácia Saúde. Rede de Farmácia Saúde. Pomada Hipogloss 90 gramas, R$27,39. Absorvente Always básico com abas. Leve 8, pague 7 por R$2,98. Desodorante aerosol Giovanna Baby, R$9,45. Rede de Farmácia Saúde. Você já conhece o Clube Condor? O clube de descontos que oferece ofertas exclusivas para você? Com o Clube Condor você tem preços diferenciados em centenas de produtos. E é muito fácil participar. Basta acessar clubecondor.com, cadastrar os seus dados e aproveitar as ofertas. Você também pode fazer sua inscrição nos totens das lojas do Condor. Depois, é só informar o seu CPF no caixa no momento da compra. Faça parte do Clube Condor e economize ainda mais. Comece o dia bem informado. Bom dia, cidade. 7:24 agora. Muito obrigado a vocês que estão participando com a gente. Daqui a pouquinho a gente abre mais um bloquinho aqui para falar contigo no Bom Dia Cidade, tá? Bom, Silvia, ontem nós acompanhamos pelas redes sociais de Apucarana uma repercussão das mais belas que a gente gosta de cobrir enquanto repórter, enquanto jornalismo, que é quando há o salvamento de uma pessoa, quando há o salvamento de uma criança, mais ainda. Quando esse salvamento é precedido de um momento que a gente sabe o que aconteceu, o que a família realmente precisa, aí a coisa fica mais completa e foi que tu acompanhou, né, Silvinha? Pois é, ontem eu conversei com a Tatiane, ela que é mãe do Vitor Gabriel, de apenas 30 dias, um nenenzinho pequenininho, coisa mais linda desse mundo. E ela passou um susto danado no último final de semana, porque o neném dela engasgou com leite, ficou roxinho, sem respirar, e a única, o número
que veio na cabeça da mãe para chamar por socorro foi o 190 da Polícia Militar, e a soldado Paula orientou muito bem essa mãe. Eu conversei com ela e ela vai contar pra gente em detalhes. Ela e o pai, o Denilson, também fala com a gente. Ah, ele tava mamando e no momento que ele soltou para dar uma descansada, ele acabou engasgando. Aí foi onde eu chamei meu marido para poder ajudar a desengasgar. E eu fui pegar o telefone e liguei para o primeiro número que veio na mente, eu já disquei. Aí foi a soldado Paula que auxiliou, né? Tanto a me acalmar e dando orientação de o que deveria ser feito. Daí ele foi fazendo, conforme ela foi explicando, ele foi fazendo. Isso durou a média de uns 15 minutos, até uma viatura da Polícia Militar chegar até aqui em casa para poder confirmar que daí ele já tinha voltado a respirar. Porque nesse meio todo, vocês seguindo as orientações, o bebê, né, foi melhorando. Isso, exatamente. Ele foi, acabou que, tipo, a gente não tava vendo, porque acho que a gente tava muito nervoso, ele tava com a mãozinha roxa e começou a roxar a pele. Ficava com o olho aberto e o corpo mole. Mas não dava reação de choro, de respirar, nada. Aí a hora que o policial pegou ele, o policial tornou a fazer o procedimento novamente. E foi onde que constatou que já estava voltando a respiração dele. E conta pra mim, quanto tempo tem o seu bebê, o nome dele? No dia que aconteceu, ele estava completando um mês. O nome dele é Vitor Gabriel. Hoje ele tá com 1 mês e 4 dias. E como é que ele tá hoje? Bem, graças a Deus. E na hora daquela correria toda, o seu marido que foi fazendo as massagens? Isso, exatamente. Só no finalzinho que a soldada Paula pediu para que eu pudesse estar fazendo, para poder estar mudando ele de posição. Entendi. Denilson, ficou muito nervoso? Como é que foi para você, um bebezinho tão pequeno desse jeito e a sua esposa toda nervosa? Como é que foi para você esse momento? Ah, eu fiquei bem nervoso, né? Mas daí eu tava vendo que ela tava desesperada, eu não podia ficar desesperado também. E vendo o Fih, que ele tava quase morrendo na minha mão, chegou a ficar até roxinho. Daí eu fui prestando atenção no que ela foi falando lá e eu fui fazendo nele. Até o momento que o policial pegou ele da minha mão. Quando o policial pegou na mão e o neném chorou, respirou, foi um alívio, claro, né? Foi um alívio, porque eu tava batendo ali, daí o policial pegou, virou ele assim, o jeito que ele virou e virou de novo. Daí ele colocou a mão na barriguinha e já tava respirando. Como é que você avalia esse trabalho da PM, essa orientação que eles fizeram pra vocês? Muito importante, porque talvez se não fosse a orientação deles, o meu filho não estaria vivo hoje. E você, Tati, como é que foi esse processo de assimilar as informações que a PM estava te passando? E como é que você avalia também esse atendimento? Foi bem complicado, porque eu estava bem nervosa. Eu olhava, eu não sabia nem o que fazer, porque eu olhava, via o Fih naquele estado ali, sem reação nenhuma, eu desesperada. E conforme ela foi falando, ela ia falando, eu já ia falando para ele. Então, às vezes, a assimilação mesmo, eu não consegui fazer exatamente para mim, mas... Ele, graças a Deus, ele conseguiu. E é importantíssimo, no caso de acontecer isso com alguém, que a pessoa procure realmente ou a polícia, o bombeiro, o SAMU, porque eu tenho certeza que vai ser muito bem orientado. Na sua cabeça, o que veio na hora foi 190. Eu, na realidade, para mim, eu tinha discado um número e, no final, depois eu tive a certeza que foi 190, porque na hora eu... apavorada ali, eu só fui discando. E realmente as mamães têm que manter a calma. E é difícil, né? Você sentiu, a gente fala, tem que manter a calma, mas não é tão fácil assim, né? Não, não é. Eu fui bem difícil, eu só fui me acalmar mesmo depois que o SAMU chegou, que já tinha passado por todo o atendimento médico e que eu vi ele mamando em mim de novo ali, mais tranquilo. Tá, você estava comentando comigo que seu marido tá sem emprego, né? Isso, exatamente. Ele tá procurando emprego. Já faz uns 3 meses praticamente que ele tá parado. E para nós a situação tá ficando bem complicada, porque só o meu salário já vem um monte de desconto e eu tô de licença maternidade também. Então a gente tá buscando ajuda, se alguém puder arrumar um serviço também, ou puder estar ajudando a gente em relação de fraldas, as coisas mais pro neném do que para nós. Para nós ainda a gente conseguiu alguma coisa assim. Vocês precisavam, assim, de fralda, alimento? Vocês precisam de alguma coisa? Alimento, por enquanto, tá estável. O que a gente já ganhou um pouco é mais a questão de fralda pro filho mesmo, que vai ficar mais apurado agora. É pequenininho, seu neném? Qual o tamanho ideal, assim? A gente tá usando a P ainda. Mas dependendo da marca, às vezes
varia muito, né? E o tamanho também, o que vim, né? É, opa, que vim é lucro. Denilson, o que que você sabe fazer? O que que você queria trabalhar? Como é que você sabe fazer? Ah, eu sei fazer muita coisa. Eu só trabalho na costura de camiseta. Se precisar de servente, eu vou também. Se precisar carpidata, eu carpo. Se precisar roçar, eu roço. Precisava fazer qualquer coisa. Você que... teve uma entrevista, mas ainda não teve a confirmação, né? Então, eu tive uma entrevista. Eu tive entrevista não, né? Eu tive a promessa de uma entrevista. Até amanhã de tarde, queira Deus que chame, né? Que ficar parado é complicado, né? Deus o livre, eu com uma criança de 30 dias, com a minha esposa de licença, tendo aluguel, água, luz, cesta pra pagar. Fica muito difícil. 7:31. Aqueles casos que a gente ouve, a gente vê que é uma realidade, a partir de uma dificuldade, um milagre, a partir de um milagre, vem agora a realidade de encarar tudo isso, né, Silvinha? A gente precisa das pessoas. Pois é, quero antes parabenizar a Polícia Militar, que ontem a Tenente Kelly e a Soldado Paula foram até a casa da família ali no Jardim América para conhecer o Vitor e, claro, a emoção tomou conta. Parabéns mesmo aos policiais militares, aos bombeiros, ao SAMU, a todos os socorristas, mas, enfim, a Polícia Militar, a Tenente Kelly deixou bem claro que todos os policiais recebem treinamento, estão preparados não somente para combater o crime, mas também para ajudar a salvar vidas. Parabéns à Polícia Militar. E falando sobre a Tatiane e o Denilson, eu estive na casa deles e a Tatiane, como a Tatiane disse, alimentos ainda eles têm, mesmo sabendo que tá para acabar, eles não pediram, eles pedem ajuda aí pro filho, com fraldas e também um emprego pro Denilson. Quem de repente tiver um emprego aí para oferecer para esse rapaz, a família tá precisando e ele tá com vontade de trabalhar, tem essa esperança de uma entrevista hoje. Quem quiser ajudar, a família mora na rua Catanduvas, número 1585. O telefone deles é o 99911 4197. Não tem WhatsApp nesse número, viu, gente? Esse número é só ligação. Quem quiser ajudar com fraldas, com alimento, oferecendo um emprego, pode ligar. Pode ligar aqui na rádio, que a gente tem os contatos também. Mas vamos ajudar essa família. O Vitor Gabriel, ele foi socorrido, hoje tá vivo aí. O pai mesmo disse na entrevista, graças à Polícia Militar, e eles querem uma vida nova, uma vida melhor. E parabéns à polícia e boa sorte a essa família. Olha, Silvinha, quem fez contato com a gente agora foi Rodrigo Lievore. Ele que é o gerente aqui da Agência do Trabalhador de Apucarana, acabou de confirmar, já anotou o telefone, está acompanhando a reportagem com muita emoção desde ontem já, agora de manhã, ouviu o depoimento da mãe, do pai, da criança, e o teu testemunho de que teve lá na casa deles também, já está entrando em contato com o Denilson, vai acompanhá-lo nessa entrevista, vai assessorar aí com o pessoal da agência para que ele esteja trabalhando o mais breve possível com as oportunidades e com as buscas que eles vão fazer por conta do caso de repercussão e caso de extrema necessidade, Silvinho. Que bênção mesmo, viu, Rodrigo Lievre? Obrigado por essa parceria. Realmente, eu estive na casa e é uma família simples que tá tentando dar o melhor pro filho e isso, o engasgo, né, o neném engasgando no final de semana fez com que a família ficasse ainda mais unida, querendo vida nova, e esse rapaz quer trabalhar, então obrigada pela ajuda. E quem quiser ajudar essa família, tem aí os endereços, pode ligar aqui na rádio. No site da 98 tem uma reportagem completa sobre essa história linda e tem lá também os contatos da família. Muito bom, obrigado, viu, Denilson? E Fabiana, o nome dela, Silvina? Tatiane, né? Denilson. Boa muito sorte para vocês. Exatamente. Pessoal, então é o seguinte, o Rodrigo vai ligar para vocês aí e aí vocês já se conversem e Deus ajude realmente que dê certo essa história toda aí, viu? Nosso ouvinte participando com a gente aqui, ó, dizendo que o programa tá bacana, gosta muito de ouvir a gente todas as manhãs. E precisa falar que a entrada do João Paulo tá cada dia pior, muito buraco. O pessoal reclama, a gente fala no rádio e nada. Bom, a gente tá cobrando também. Esperamos que entre na programação do pessoal da prefeitura lá para que a Secretaria de Obras direcione também os serviços para lá para que essas obras sejam realizadas. O pessoal tá cobrando agora também aqui sobre a obra que parou um pouquinho ali lá próximo ao Barreiro, né? A estrada do Barreiro. Começou, foi anunciado e aí depois parou de novo. O pessoal até brincou. Será que pararam porque não tá chovendo? Tô esperando chover para voltar a trabalhar por aqui. Um abraço pro pessoal do JM Transportes também, a Jéssica, o Denis, o Júnior e o Moisés também trabalhando e ligados aqui com a gente da 98 FM. Obrigado a vocês todos participando por aqui.
Mandar um beijão pra dona Silvia Vilarinho, né, Silvinha? Tá fazendo aniversário hoje, ficando mais nova, né? Pois é. Porque aqui não envelhece, né, Silvinha? Pois é, minha mãezinha lá de Marilândia, a dona Silvia Vilarinho 1, né? Porque nós temos todos o mesmo nome. Parabéns, viu, mãe? Hoje é um dia muito especial, é aniversário da minha mãe, que é mãe e pai ao mesmo tempo, que me criou, que é meu exemplo, a pessoa que eu mais amo nessa vida. Parabéns, viu, mãe? Que Deus abençoe muito, muito, muito. E final de semana tem festa, né, mãe? Muito bom, dona Silvia Vilarinho. Ó, Silvinha, já ganhamos fraldas também pra família, tá? O ouvinte aqui pediu para não identificá-lo, mas já anotou o endereço, o telefone também, já vai fazer contato com a família, vai levar lá pro Denilson e também para o pessoal que tá precisando, tá? Nossos ouvintes participando com a gente, continue participando com a gente, tá? 991083315. Só repete o endereço, Silvinha. O endereço da família é na rua Catanduvas, no Jardim América, número 1585. Só que a família mora nos fundos, tem um portãozinho ao lado. De repente, se alguém quiser deixar a fralda aqui na rádio, eu moro no Jardim América também e eu posso levar para essa família. Eu fico aqui na rádio, pode trazer hoje aqui que a Mara recebe e a gente entrega lá para essa família, quem quiser. Quem não quiser, vai lá na rua Catanduva, Jardim América, o telefone da família. Deixa eu repetir aqui. 999-11, deixa eu pegar o número completo. 4197. 999-11-4197. Não é WhatsApp, gente. Não é WhatsApp. Tá. Ou liga aqui na rádio 3033-1515 que a gente vai repassando as informações. 7h36 agora. Muito obrigado aos ouvintes que estão participando aqui, colaborando também com a necessidade, né, do Denilson por lá. A Agência do Trabalhador já vai fazer contato com ele também para buscar acompanhá-lo, né, orientá-lo, assessorá-lo e também para que consiga seu emprego o mais rápido possível. 7h36, nós já voltamos. Em um trabalho voluntário, sem qualquer remuneração, na diretoria do Sindi Rural, a Casa do Produtor Rural de Apucarana, Califórnia, Cambira e Rio Bom, tem conquistado através da FAEP importantes benefícios para a categoria que a maioria dos associados sequer fica sabendo. A manutenção do Código Florestal, o uso correto de defensivos agrícolas, a retirada da vacinação contra a febre aftosa são apenas alguns desses benefícios. Faça parte da família do Sindi Rural. Neste ano serão muito mais inovações e avanços para melhor servir o associado. Participe desse trabalho. Sindi Rural. Na união de todos, a conquista de cada um. Imagina poder comprar nas lojas MM, de onde você estiver através de alguns cliques no celular. Agora você pode. É só baixar o aplicativo Lojas MM para ter o menor preço do Brasil na palma da mão. Baixe agora mesmo e tenha mais facilidade no seu dia a dia. E ainda ganhe um descontinho especial na primeira compra. Compre e retire o produto na loja. Novo app Lojas MM. Inovação e facilidade para você. Usuários do transporte coletivo de Apucarana, não use dinheiro. Utilize o cartão Passe Fácil. É mais rápido, fácil e muito mais seguro. Faça já seu cadastro na loja central da Val, ao lado do terminal. A loja fica na rua Rio Branco 652. Não perca tempo, torne sua viagem mais rápida e segura. Importante, com o cartão Passe Fácil, em caso de perda ou roubo, você pode recuperar seus créditos. Mais informações pelo telefone 3047-3177. Val, transporte de qualidade e presente sempre que você precisa. Rede Saúde, Rede Saúde. Grandes ofertas da Rede de Farmácia Saúde. Rede de Farmácia Saúde. Shampoo Johnson Baby 200ml por R$7,99. Condicionador Johnson Baby 200ml R$9,99. Fraldas Cremer Magic Care, todos os tamanhos R$16,90. Rede de Farmácia Saúde. Ferragens e Cia, construindo sonhos e a hora certa. 7h39, bom dia cidade. Construir e reformar tudo em um só lugar, Ferragens e Cia. A Ferragens e Cia já está no endereço novo para vocês, apenas 500 metros do antigo local, na mesma avenida Governador Roberto da Silveira. São quase 9 mil metros quadrados de espaço para você. Aliás, mais de 9 mil metros quadrados, tá bom? Tudo preparado para você comprar materiais para construção, acabamento, utilidades, tudo, do piso ao teto que você precise. Utilidades, inclusive, para o seu lar, para a sua empresa, para a sua propriedade, tá? Visite a Ferragens e Cia. Loja também na Avenida Aviação 772, no Jardim Trabalhista, pertinho do posto. Ferragens e Cia, cada vez mais perto de você. Ferragens e Cia. Já conhece?
conhece o Clube Condor? O clube de descontos que oferece ofertas exclusivas para você? Com o Clube Condor você tem preços diferenciados em centenas de produtos. E é muito fácil participar. Basta acessar clubecondor.com, cadastrar os seus dados e aproveitar as ofertas. Você também pode fazer sua inscrição nos totens das lojas do Condor. Depois, é só informar o seu CPF no caixa no momento da compra. Faça parte do Clube Condor e economize ainda mais. Bom Dia Cidade. Jornalismo de conteúdo. Sete e quarenta agora, muito bom dia a vocês que estão participando com a gente, bom dia a vocês de Vila Reis, vocês do Jardim Curitiba, vocês do Jardim Ponta Grossa, Jardim América, Região Norte, João Paulo, né? Pessoal, todo mundo participando com a gente aqui, obrigado pela participação de vocês, tá? 7h41. Bom, Silvia, nós terminamos o bloco falando de coisas boas, vamos agora continuar falando de coisas boas, iniciativas. Nosso amigo Oscar faz um trabalho bacana que não é só bate-bola, né? Tem um bate-pronto de conversa com a pesada também. Pois é, o Oscar, ele tem um trabalho muito legal aqui em Apucarana, principalmente lá no Tancredo Neves, onde esse é o baiano, onde ele faz aí trabalha com as crianças, voluntário e trabalha não só o futebol, mas ética, educação, enfim, tudo com essas crianças. E ele vai organizar, vai realizar hoje uma palestra muito legal lá na Praça Céu. O Oscar fala com a gente agora. Bom dia. Sete quarenta e um. É ao vivo, tá? Exatamente. Vamos encaminhar de volta aqui o Oscar para falar com a gente. Aliás, o trabalho que ele realiza é um trabalho que todo mundo conhece porque a gente acaba trazendo aqui para a imprensa e mostrando para todos, né? E a gente traz e mostra realmente porque chama a atenção a forma como ele desempenha esse trabalho muito bacana, muito legal aqui em toda a nossa cidade, numa região muito vulnerável aqui de Apucarana, inclusive. Vamos ouvir então agora o Oscar Pato falando sobre esse projeto e esse trabalho que vai além do futebol, além de simplesmente bater bola em campo e receber a piazada e acompanhar por lá com eles. Bom dia, Silva, Cadu, César Neves e todos os ouvintes da Rádio 98. Gostaria de estar convidando todas as pessoas que têm envolvimento com esporte, né? Principalmente na área de futebol, para estar presenciando, né? Assistindo uma palestra onde eu estou trazendo um amigo que jogou comigo, né? E jogamos juntos na Portuguesa, e aí ele foi jogar no time do Vasco, enfim, jogou em vários times do Brasil, e jogou em 7 países, né, e conheceu mais uns outros 19 países, né, jogando futebol pelo mundo aí. Então hoje ele é palestrante, né, então eu fiz o convite para que ele viesse, né, dar essa palestra aqui na cidade de Apucarana, né? Ele é da Bahia, Feira de Santana. Hoje ele casou, reside em Londrina, né? E aí ele aceitou o convite. Então essa palestra vai ser lá na Praça Céu, né? No mini teatro que tem lá. Vai ser amanhã, vai ser agora, né? Dia 28, né? Seria hoje. É às 7h30 da noite, né? Às 19h30, né? E eu também friso que quem puder, né? Aqueles que estiverem indo lá para estar prestigiando essa palestra, que quem puder que leve um quilo de alimento não perecível, né? Com esse alimento a gente vai estar doando alguma instituição aí de Apucarana aí, né? Enfim, a palestra ela é para todos, atende todo o público, né? Principalmente as crianças, né? Porque o meu alvo é as crianças, né? Principalmente as crianças aqui da cidade, né? Porque eu acho que se você quer mudar o mundo, você tem que começar pelas crianças. Então o alvo da gente é as crianças, mas a palestra é para adultos também. Beleza? Muito obrigado, tudo de bom. Deus abençoe todos vocês e conto com todo mundo lá nessa palestra. Eu tenho certeza que todo mundo vai sair motivado lá, porque essa palestra não é só uma palestra de futebol, é uma palestra de vida, né? Uma palestra motivacional. Beleza? Muito obrigado.
convite, uma palestra motivacional com um ex-jogador conhecido aí, baiano, e ele também fez aí um convite, mandou um áudio convidando toda a população de Apucarana e da região para participar desse momento aqui em Apucarana. Região. Quem está falando é Erisson Baiano, ex-atleta profissional de futebol e agora palestrante. Estou passando para convidar vocês para hoje às 19h30 participar do grande evento FFS. É uma palestra motivacional que fala de fé, futebol e sonho. Convide seus amigos, familiares e não perca essa grande oportunidade de ver uma linda história de superação, resiliência, fé e sonhos. Vocês vão conhecer a história do baiano que deu a volta ao mundo em busca do sonho e hoje transforma a vida das pessoas com a linda palestra motivacional. Não perca, esteja presente hoje às 19h30 na Praça Céu. FFS vai transformar a sua vida. Aguardo todos vocês lá, tá? Vamos lá, galera! Chama todo mundo aí! A empolgação já chama atenção, né? A empolgação já deixa a gente com vontade de participar de uma palestra dessa. Então você, amante do futebol, jovem, crianças, pais, famílias inteiras, participem desse momento. É uma palestra motivacional hoje, gratuita na Praça Céu. Quem puder, leva aí 1 quilo de alimento não perecível. Vamos ajudar o Oscavo a continuar fazendo esse trabalho muito incrível que ele vem fazendo com o projeto Gol na Vida. 7h46 agora. Bacana, viu? Parabéns, Oscar. Parabéns a vocês que fazem esse trabalho. Ô, Silvio, o pessoal tá convidando a galera pra participar dos treinos de rugby. Você e o Luiz não querem participar? Não, a Mary já fez parte. A Mary, ela já treinou, né? Um tempo. Eu sou muito mole. Eu não levo jeito pra esses esportes, não. Mas eu acho muito bacana. Muito legal mesmo. Quem é grandão, quem é forte, quem tem vontade aí. Pode ser pequeno também, não. Pode ser pequeno também, porque corre bastante, né? Homens e mulheres de todos os tamanhos. Não tem essa de forte, não. Quem gosta de esporte, quer conhecer uma modalidade nova, vá participar dos treinos do pessoal de rugby, que é muito legal. Todo sábado, ali no campo do Lagoão, a partir das 16h. 7h46 agora, vamos abrir para um bloco de esporte. Temos convidado especial hoje aqui com vocês. Bom dia, cidade. Notícia do esporte. Patrocínio Expresso Paloma Excursões e Empório Stamp. Sete, 47 agora. Já nós vamos apresentar essa galera que tá aqui com a gente. Bom dia, senhor Douglas. Dia, senhores. Todo mundo forte por aqui, né? Ô, Cadu, vamos aí chamar a atenção. O que a galera tava zoando tanto assim contra, ou melhor, ontem não teve jeito, né? O Coringão marcou presença? Você confirma isso? Pois é, muita gente secando o Corinthians ontem, né? Mas não teve jeito, foi sofrido. Empate no tempo normal, 1-1 nos pênaltis do Corinthians, 4-3. Pela primeira vez o Corinthians chega sem um apito amigo, a uma decisão, a uma semifinal. O VAR aí não colaborou aí pro lado do Corinthians, não teve nada disso, foi um jogo legal de assistir. Ferroviário e Corinthians 1-1 no tempo normal, pênaltis 4-3. Eu vou falar pra você, os dois primeiros pênaltis que os caras bateram pela Ferroviária é coisa de louco e os caras treinam pra isso. Bem, ainda pelo Campeonato Paulista ontem, a gente teve São Paulo 1 e Ituano 0. Com esse resultado, São Paulo e Corinthians se classificaram para semifinais. São Paulo vai enfrentar o Palmeiras, o Corinthians vai enfrentar o Santos. A Federação Paulista, hoje às 11 horas da manhã, vai estar fazendo o sorteio aí das datas e horários para saber quem joga no sábado e quem joga no domingo. Palmeiras e Santos, como tem as melhores campanhas, terão o direito de decidir o segundo jogo em casa. Bem, ontem o São Paulo anunciou a contratação do Alexandre Pato. O Alexandre Pato está de volta ao São Paulo. São Paulo, então, aí conseguiu vencer a concorrência do Palmeiras. Quem vinha por fora também era o Santos. E o Santos anunciou a contratação do lateral esquerdo, Jorge, aquele mesmo que era do Flamengo, foi vendido para o Mônaco, estava lá em Portugal e agora foi emprestado pro Santos. Então aí o Jorge assinou contrato com o Santos. Ontem, na semifinal lá da Taça Rio, o Abel Braga acabou passando mal antes de acabar o jogo, precisou ser levado de ambulância para realizar exames. Segundo a assessoria de imprensa do treinador, foi apenas um mal-estar, ele tá bem, já foi atendido. Pela Libertadores, o Cruzeiro acabou batendo o Deportivo Lara por 2-0 ontem. Bem, vindo aqui para Apucarana, né? A gente já estava anunciando aí, o Marcos Assunção, inclusive, já está aqui no estúdio ao lado do Douglas, presidente
do Apucarana, o Marcos Assunção, tá conhecendo aqui a cidade, veio conhecer a estrutura do clube para fazer parte aí, poder fazer parte da diretoria, trabalhar junto com o Douglas, com o Denis, toda a equipe aqui do Apucarana Esportes, né, Marcos? O Marcos que já teve aqui em Apucarana recentemente, fazendo um jogo, uma confraternização de amigos, ele, o Veloso, o Ronaldo e o Neto lá no Caltri, inclusive eu tive narrando esse jogo, e agora mais uma vez em Apucarana, né, Marcos? Agora, quem sabe, para trabalhar aqui, levar o Apucarana à divisão de acesso do Campeonato Paranaense. Bom dia. Bom dia, ouvintes. É verdade. Conheço o Denis, o Douglas aí algum tempo e recebi esse convite de conhecer, né? Estamos aqui conhecendo, ainda não temos nada definido, a gente não tem nenhum tipo de projeto. A partir do momento que a gente conversar e entrar todos num acordo, a gente vai começar a fazer projetos pensando no futuro. Mas aqui, essa nossa vinda, essa nossa estadia aí de 2 dias foram só para conhecer o clube, conhecer jogadores, reencontrar o Índio, que é um jogador que é da minha época, né? Que é o treinador, e conversar e conhecer a cidade. Até agora não falamos nada, não batemos o martelo de que eu vou ou não trabalhar no clube, mas é sempre bom conhecer, né? Um clube, até porque é a área que eu quero exercer para o meu futuro. Eu estudei para ser diretor de futebol. Fiz cursos de gestão esportiva para isso, né? Um clube grande ou pequeno, isso não importa onde eu vou começar, mas vai chegar uma hora que eu vou ter que começar para pegar experiência, né? E a convite do Douglas, do Denis, eu vim para a cidade para conhecer o clube, conhecer a estrutura do clube, conhecer as coisas que o clube tem de bom. E quem sabe no futuro a gente possa aí voltar para a cidade, sim, para trabalhar. Mas no momento a gente veio só conhecer. O Marcos Assunção, a gente estava até brincando ali fora, né, Douglas, né, Denis? É muito recorrente a gente falar o Marcos Assunção. Ainda muita gente fala, por que não joga no meu time? Parou mesmo, aposentou mesmo dentro dos gramados. A ideia agora é realmente fazer parte do trabalho. Fazem 3 anos, né? Fazem 3 anos que eu parei e recebo ainda muitos convites, não de times grandes, mas times pequenos de segunda divisão para jogar, mas o convite é sempre bem-vindo. A gente fica feliz pelas pessoas ainda quererem que a gente jogue, mas a gente tem que ser muito consciente, né? Como eu disse pro Denis, recebi outros convites e a resposta foi a mesma. Eu com 42 anos, eu não posso tirar o sonho do jogador de 18 que tá começando. Isso aí, eu já tive 18 anos e já quis ser jogador de futebol. Então, acho que a molecada que está com 18 anos, eles têm um sonho, eles têm uma vontade maior do que a minha. Então, seria uma falta de respeito com a molecada que está começando. Porque eles pensam na família, eles pensam ser jogador de futebol, eles pensam jogar na Europa, chegar na seleção. E eu já fiz tudo isso, já passei por tudo isso. Então, nada mais justo do que deixar essa oportunidade para a molecada que quer realmente, que está com vontade e quer se tornar um jogador de futebol, né? Eu estudei para ser agora, ter uma carreira fora do futebol e posicionar e orientar essa molecada, essa garotada que quer ser jogador de futebol a ter os melhores passos, né? A fazer as coisas direito, a fazer as coisas bem, para que a carreira deles possa ser longa. Principalmente, a gente estava conversando com o Douglas aqui, vindo, e o Denis vindo pra cá, muito jogador, ele não tem esse cara do lado pra, rapaziada, guarda dinheiro porque a carreira de jogador é curta, né? E a gente tem muitos exemplos aí de jogadores que param de jogar e depois tem que trabalhar, depois tem que, sabe, não tem um dinheiro, não tem uma casa pra morar, não tem um carro pra andar. Então isso é muito, e jogadores que foram ídolos nos seus clubes, então isso aí é muito triste, né? Principalmente em São Paulo, aqui eu não sei, deve ter também, mas em São Paulo tem muito jogadores que foram ídolos nos seus clubes, nas suas épocas, e hoje em dia não tem uma casa, não tem um carro para andar. Então isso é muito triste. Então eu acho que todo jogador tem que ter um orientador do lado, tem que ter um cara do bem do lado para que possa ser orientado e dizer para eles que a carreira de jogador, por mais que dure 20 anos, mas 20 anos passa muito rápido. Eu lembro quando eu comecei em 93 em Americana e hoje eu já parei de jogar. Então foi muito rápido, né? São 20 anos, demora muito. Demora, mas a hora que você vai ver, você tá com 30 anos, 31 anos, e se você não conseguiu guardar dinheiro e investir
nessa idade, é muito difícil depois dessa idade você conseguir ganhar muito dinheiro. Você falando em relação à idade, todo esse processo, a gente vê que no Brasil recentemente grandes nomes que estão vindo para o futebol brasileiro são jogadores experientes que estavam na Europa ou estavam em outras ligas, mas que têm essa idade de 31, 32. A gente tem o exemplo do Ricardo Oliveira, você deve conhecer bem o Ricardo Oliveira, com a idade que está e está jogando bem. O que que você vê que falta hoje em dia para que a garotada se destaque mais? Eu acho que falta muita oportunidade para eles. Acho que hoje os clubes, os moleques, quando fazem 15, 16 anos, já estão sendo vendidos para a Europa. Então, eles não têm aqui a oportunidade de jogar e aparecer aqui no Brasil para depois ser vendido. Isso é o que acontece muito. E hoje, aqui no Brasil, eles têm salário de Europa, sabe? Você não precisa ir para a Europa mais para ganhar dinheiro. Hoje, os clubes grandes estão pagando isso aqui, o que os caras ganham na Europa. Sabe, na minha época era diferente. Na minha época você tinha que ir para a Europa para ganhar dinheiro. Hoje não. Hoje os clubes estão pagando salários bons para jogadores. E eu acho que isso, se o clube tem condição, ele tem que deixar, ele tem que botar o garoto para jogar. Ele tem que investir no garoto e lá na frente ele vende. Certeza que ele venderia por mais dinheiro, né? Mas tem clube ainda que passa por situações financeiras muito ruins. Então por isso que essa venda precoce do jogador, né? O jogador nem desponta aqui no profissional, já é vendido para a Europa. E muitas vezes a gente não... jogadores vão para a seleção que a gente não sabe nem quem é e nem onde está jogando, sabe? Então, muitas vezes, por isso, saiu tão cedo do Brasil, joga na Europa e a gente não conhece. Então, acho que deveria segurar um pouquinho mais o jogador, principalmente os clubes grandes que têm condição de segurar. Porque se você vende hoje um jogador com 17, 16 anos por 20... A hora que ele tiver 23, 24, 25 anos, você pode vender por 40, né? Se o jogador realmente for bom. Então, eu acho que os clubes devem pensar mais nisso. Por isso que a gente tem poucos ídolos hoje no futebol brasileiro. A maioria jogam tudo na Europa e quando você vai ver, muitos jogadores você nem conhece, não sabe nem onde tá, né? Como tem jogadores da seleção que é convocado e a gente não sabe nem quem é, nem onde joga. Muitos jogadores jovens já te procuraram pedindo para que você ensinasse a bater falta? Não, não, mas isso é uma coisa que é muito treinamento, né? Acho que os grandes batedores de falta sempre treinaram muito, sempre tiveram muita dedicação. A gente tava conversando aqui com o Denis ontem, eu até brinquei com ele, nós somos no estádio, e eu falei, cadê a barreira desse time? Cadê a barreira desse campo? Porque nós somos lá, não tem barreira. Tá bom, como é que você quer que seu time faça gol de falta? Você não tem barreira pro cara treinar, né? Então termina o treinamento, ele vai embora. De repente ele quer treinar, mas ele não pode porque não tem a barreira. Mas nos clubes tem, nos clubes grandes, nos clubes, a maioria dos clubes tem barreira. Então a maioria dos jogadores, eles não treinam porque eles não querem. Eles não treinam porque eles querem terminar o treino e querem ir embora. Então os grandes batedores de faltas, Neto, Marcelinho Carioca, Rogério Ceni, Zico, Juninho Pernambucano, esses caras, esses grandes especialistas, depois dos treinamentos com o treinador, eles ficaram, certeza que eles ficaram muito tempo de suas vidas treinando faltas justamente para chegar no jogo e fazer gol. Marcos Assunção também, né? Muito. Marcos vida Assunção. Toda, desde os 17 anos, 18, quando eu comecei. Comecei com 17, mas com 18 é que eu comecei realmente a treinar falta bastante, né? E foram muitas. Foram muitos treinamentos, muitas faltas cobradas, muitas desperdiçadas. Mas o importante é que quando chegava em muitos jogos, chegava no jogo, a gente resolvia. Tava ali com a confiança adequada, com a confiança que a gente pegava nos treinamentos, nas 60, 80 faltas que a gente treinava por dia nos treinamentos, para no jogo ter uma única e você tem que fazer o gol. Então essa confiança nos dava. Esse treinamento nos dava essa confiança para chegar no jogo e ter essa única falta e a gente converter em gol. E isso é o mais importante. Legal, tá aí o Marcos Assunção, tá conhecendo a cidade, veio conhecer toda a estrutura do Apucarana Esportes, né, Douglas? E o Apucarana Esportes na semana passada, no final de semana passada, lançou a campanha Sócio-Torcedor. Os kits estão sendo vendidos lá no Caltri, você pode procurar o Léo, o pessoal do Caltri, e também na Brasil Esportes, ali na rua Ponta Grossa. Pode procurar a Patrícia, o Graciano, o pessoal lá, o Calil, lá na Brasil Esportes. Marcos, prazer ter te recebido aqui. Prazer é meu, eu que agradeço o convite. O Denis. E
Vamos ver, né? Vamos fechar com a Apucarana, porra. Vambora, vambora. Tem aí algumas coisas aí, algumas situações que a gente tá conversando, eu e Denis e o Douglas, e vamos ver. Mais pra frente a gente volta na cidade, se Deus quiser, pra estar junto. Ou, se não der certo também, a amizade com o Denis, com o Douglas vai continuar. E sempre que pintar um convite, a gente vai vir aí ver jogo, conhecer, vir na cidade, fazer ele pagar um jantar pra gente. Aquele futebol nosso, convidado, né? Verdade, tá convidado. Mas joga bola mesmo, presidente? O Douglas, ele falou que jogou. Eles montaram ele, o Douglas, ele fala que joga e convida a galera. Ele falou que jogou quando era mais jovem. Que manda, foi time. Jogador, mano. Eles montaram um time. Mas ele joga só porque é o dono? É, então, montaram um time. É igual o prefeito, mudança, mas não deu certo. De PM, é igual quando a gente era moleque, né? Sempre tinha aquele cara ruim, mas era o dono da bola. Ele tinha que jogar. Tem jeito. Ele tinha que jogar. O nosso ouvinte mandou aqui, o Wellington Carvalho. Bom dia, Marcos Assunção, famoso Kid, Wellington. Ídolo do Verdão. Não vou falar o resto. Famoso Kid, ídolo do Verdão, mandou um abraço pra você. Não entenderam tudo. Muito bem. Um abração aí. É, mas é só na fisionomia mesmo. O ouvinte tá ligado, tá esperto, acompanhando faz tempo já isso aqui, segurando pra não soltar uma dessa, mas acabou soltando. Muito bem. Prazer em conhecer, viu, Marcos? Prazerzão, valeu. Tomara que dê certo mesmo, e as equipes de base, e as equipes menores realmente façam, e tem essa ousadia, né, Douglas? De ter pelo menos essa assessoria, essa informação, essa orientação, para que não desperdicemos grandes valores que com certeza temos em todos os lugares e por aqui também. E vamos fazer aí, vamos ser sócio torcedor do Apucarana e vamos ajudar o nosso time, né, Cadu? E tem que frisar uma coisa, um jogador como o Marcos Assunção é um jogador que você viu que sempre foi envolvido com o futebol. Você nunca viu história do Marcos Assunção envolvido em polêmica. E outra coisa, né, então o pessoal tá até lá no Facebook comentando, a grande Marcos Assunção, ídolo do Palmeiras. Mas o Marcos Assunção, além do Palmeiras, que foi seu último grande clube, que você teve uma passagem que ficou marcante, porque você pegava a bola pra cobrar a falta, todo mundo sabia que era gol. É, quando jogava contra o Santos, torci pra nenhum zagueiro do Santos fazer falta contra o Palmeiras. Mas o Marcos Assunção jogou no Palmeiras, no Santos, no Flamengo, aqui no Brasil, nos grandes, né? Jogou no Betis, na Espanha, aqui no Brasil, joguei no Figueirense, Criciúma, né? É, depois no Betis da Espanha, Roma da Itália, enfim, joguei em Dubai também 2 anos. Graças a Deus tive uma carreira muito boa, uma carreira vitoriosa, isso é o importante, como você disse, uma carreira sem polêmicas. Acho que acima de tudo, antes do jogador de futebol, vem o homem, vem o filho, vem o irmão, vem o sobrinho e hoje vem o pai. Então temos que ser exemplos. E para ser exemplos, tem que ter uma linha correta, uma linha muito boa para que a gente possa sair na rua e possa sempre ser falado bem, né? Imagine eu, principalmente, eu zelo muito, prezo muito pela minha índole. Então por isso que eu ando sempre de cabeça erguida e quando alguém tiver que falar alguma coisa, ele tem que ter uma certeza muito grande do que tá falando, porque senão vai arrumar uma briga muito grande. Pra fechar aqui, ó, pedido do ouvinte, nós estamos pedindo pra você responder, quem vai ser o campeão paulista? Olha lá que você vai falar, hein? Aí. Cara, eu sou santista de pequeno e tenho um carinho muito especial pro Santos, com Palmeiras, então, eu acho que se der Santos e Palmeiras na final, cara... Vou ficar em cima do muro, quem for campeão pra mim tá legal. Pode fazer igual a portuguesa, né? Dividir um título. Vamos dividir o título, igual foi feito lá atrás com a portuguesa, dividir o título paulista. Marcos, obrigado mesmo. Um prazerzão, obrigado. Bom dia a todos aí, bom programa. Douglas, obrigado, Denis, mano. Obrigado. Douglas vai voltar outra vez, pra gente falar mais. Boa cerveja, volta. O Apucarana que tá se preparando aí pra divisão de acesso do Campeonato Paranaense. A gente tem que recorrer daquela história da federação, tá querendo punir o Apucarana, onde já se viu? A federação tá de sacanagem com a gente querer tirar mando de campo nosso aí, mas vamos recorrer, né, presidente? Vamos recorrer e vamos mandar o jogo aqui no Olímpio Barreto. Então tá aí, o Apucarana se preparando e a gente vai estar trazendo mais informações aí amanhã, durante a semana, e você é convidado a fazer parte do sócio torcedor aí, adquira já seu kit no Country Club, procure o Léo ou também na Brasil Esportes ali na rua Ponta Grossa. Muito bem, momento esportivo aqui dentro do Bom Dia Cidade, sempre no oferecimento dos nossos parceiros do Expresso Paloma e também do Empório Stamp. Bom dia a todos vocês, esporte volta amanhã. Compras em São Paulo, é com a Expresso Paloma.
Saída toda segunda, terça, quarta e sexta-feira com ônibus Semileito Turismo, serviço de escolta armada, café da manhã, sorteio de brindes e jantares. Se a viagem é a trabalho ou a passeio, vá com a Expresso Paloma, Rua Firma Neto, número 398. WhatsApp 999250308. Viaje com conforto e segurança. Viaje com a Expresso Paloma. A Empório Stamp enlouqueceu e está com preços imperdíveis. Pode acreditar! Na Empório Stamp você encontra malha poliéster fiado branca, R$17,99 o quilo. Preço válido para pagamento à vista e peça fechada. E mais, malha fio 26 e moletom com preços abaixo do mercado. Passe hoje mesmo na Empório Stamp e confira. Rua Jornalista José Canela Balti, 31, fone 3162-2400. Bom dia, cidade. Notícia regional. Alô César, bom dia para você e aos amigos da 98 FM. Bom dia, cidade. Manhã de quinta-feira, tempo aberto em Borrazópolis e municípios aqui da nossa região, Vale do Ivaí. Nas últimas horas, algumas ocorrências que chamaram atenção, entre elas acidentes, viu, César? Um deles foi ali na região de São João do Ivaí, no trecho que liga São João do Ivaí ao distrito de Santa Luzia da Alvorada. Lamentavelmente, ontem à noite, uma mulher acabou perdendo a vida. Segundo informações da Polícia Rodoviária de São João do Ivaí, um veículo Gol, modelo CL, ano 97, com placas de São João, era conduzido pelo seu senhor Genésio Maria. Ele mora num sítio ali na zona rural de São João do Ivaí. Ao que tudo indica, o motorista perdeu o controle por volta das 8 horas da noite e capotou com mais dois passageiros, o filho de nome Júlio César e a esposa Luzia Jardim Maria, de 64 anos de idade. Com o acidente, a mulher foi ejetada do carro e infelizmente não resistiu. O condutor e o jovem sofreram ferimentos médios e graves, ambos foram levados para o hospital e maternidade de Ivaiporã. A Polícia Rodoviária de São João do Ivaí, equipes do Corpo de Bombeiros e SAMU, também esteve no local. O corpo da dona Luzia foi encaminhado para o IML da cidade de Ivaiporã e causou ontem muita tristeza e comoção após esse trágico acidente ali na região de São João do Ivaí. Ainda pela região, em Novo Tacolomi, ontem à noite foi registrado um acidente na rodovia do Milho, trecho que liga com Borrazópolis. Um caminhão, segundo informações, uma carreta Scania, placas de Rio Branco do Ivaí, acabou tombando nas margens da rodovia, carregada com toneladas de soja. O acidente provocou transtornos na rodovia, que é de responsabilidade, inclusive, da Polícia Rodoviária do Porto do Bar, que esteve no local. Apesar do susto, apenas danos materiais, ferimentos leves do motorista, identificado como Joel Gomes. Segundo informações do Joel, ele é morador de Arapongas, mas saiu praticamente ileso desse acidente ontem à noite, ali próximo a Novo Itacolomi. Em Cruz Maltina, bandidos invadiram ontem de manhã os correios ali da cidade, levaram uma certa quantia em dinheiro, mas segundo informações, a polícia está investigando essa situação. Um assalto registrado ontem contra a agência dos Correios, ali na cidade de Cruz Maltina. Faxinal teve caso de desentendimento, teve furto em Ivaiporã. É um breve resumo das ocorrências aqui do Vale do Ivaí. Continuamos de plantão e a qualquer momento retornamos. Do Vale, Wellington Jones para 98 FM. 88, muito obrigado, Jones. Bom trabalho para você por aí. Bom dia, cidade. Para a gente fechar, não tem como não registrar o furto também que foi já feito, o boletim de ocorrência na polícia, de abacates aqui perto do Apucarana, Silvinha. Pois é, o crime aconteceu no final de semana, mas foi descoberto somente no início dessa semana. Ladrões furtaram cerca de 2 toneladas de abacate de uma propriedade rural ali na colônia Esperança, região de Arapongas. O prejuízo estimado do produtor, do seu Inácio Maquiama, é de cerca de R$3.000. Eles andaram ontem durante na plantação, né? E perceberam dano na cerca, foram mais pro meio da plantação e encontraram lá o furto, né? O prejuízo. Foram levados cerca de 100 caixas com 20 quilos cada uma. Mais uma vez, nós estamos relatando furtos de abacate na região ali de Aricanduva. 8:09. Agora vamos colocar segurança particular, tudo vai ficar mais caro. Esse abacate, para ir para o mercado, ele tem que ser maturado de forma artificial. E aí, óbvio, não tem segurança para que isso esteja bem
para ser vendido no mercado. Esse é o maior perigo, a segurança alimentar. Bom dia, cidade. Vambora, 8:09, Cadu, você continua com o Bom Dia 98, você vem até amanhã. Até amanhã, boa quinta-feira para todos nós. Valeu, valeu. Continua. Pode pedir música pro Cadu aqui, viu? Já vai tocar as músicas que você gosta de ouvir na 98 FM. Até amanhã, juízo, tchau. Você ouviu o Bom Dia Cidade, de segunda a sábado.